Você me disse que era as três.
E aí, guys, tudo certo? Tô ouvindo bem? Hello. Alô, guys. Opa. E tá bom o áudio? Tô me ouvindo bem direitinho? Alô? All right. Yes. Ok. Deixa eu compartilhar aqui a tela para a gente poder ver melhor. Cheia para ver. Tô vendo um slide, gente. Alright. Guys. Como vocês estão podendo ver aí, né? É, a aula de hoje, today's class, will be about a movie, ok? Vai ser sobre um filme, tá legal? Muito legal. Não sei se vocês já viram, tá bom? Se não viu, busquem ver depois, tá legal? Chamado. Guardiões da Galáxia? What? Achei que fosse Guardiões da Galáxia pelo cara que tá voando ali. Ah! Guardiões da Galáxia? Não, não, não. Esse aqui é mais antigo que Guardiões da Galáxia. Esse aqui é Zatura. Zatura, Space Adventure. Zatura, uma aventura espacial. Esse aqui é do ano 2000, acho, 2001, 2000. É bem antes, tem uns 20 anos esse filme. Ok? Tanto que as crianças estão tudo grandes já agora, tá bom? So, guys. Let's start, ok? Opa, porque não foi. Vamos lá. Isso aí. So, guys. Zatura, a Space Adventure. Ok, a Space Adventure. O que é Space Adventure? Uma aventura espacial, ok? A Space Adventure, alright? What is a Space Adventure? Uma aventura espacial. Lembra, guys, que a gente viu numa outra aula que no inglês eu sempre coloco a qualidade antes do substantivo? É o quê? É a coisa aí, aventura, certo? A Space Adventure é uma aventura. Que tipo de aventura? Uma aventura espacial. Se fosse uma aventura na selva, a Jungle Adventure. Se fosse uma aventura na neve, a Snow Adventure. Eu sempre coloco a qualidade, a classificação antes do objeto, ok? Se eu digo um carro azul, eu não digo a car blue. Como é que eu digo? A blue car, ok? A qualidade, a qualificação vem antes do objeto, ok? Se você quer falar um bom cachorro, eu não falo a dog good. O que eu falo? A good dog. Ok? Se você quiser falar uma casa grande, eu não digo a house big. O que eu digo? A big house. Eu sempre coloco a qualidade antes. Ok? Tudo certo? Por isso que é a space adventure. Por que que não é adventure space? Porque no inglês eu coloco o quê? A qualidade antes. Alright, guys? Alguma dúvida? Não. Não? Alright, you guys are smart, são espertos, né? Então, vamos começar aqui. Essa câmera aqui, meu pai amado, só Jesus. Então, vamos lá. Questions. Quem vai começar as questions aqui? Eu vou ler todas, tá bom? Primeiro eu vou ler todas. Aí vocês vão perguntar, ok? Questions. Do you like space movies? Do you like space movies? Você gosta de filmes espaciais, ok? Eu gosto de filmes espaciais, de Zatura, Star Wars, Guardiões da Galáxia, como ele falou agora. Tá bom? Have you ever watched Zatura? Você já assistiu Zatura? Ok? Would you be an astronaut? Você seria um astronauta? Ok? Do you like rockets? Você gosta de foguetes? Ok? Rockets. Would you go to the moon? Você iria à Lua? Do you know NASA? Você conhece a NASA, tá bom? Do you like watching the stars? Você gosta de ver as estrelas? Are you afraid of black holes? O que é black hole, guys? A black hole é um buraco negro, ok? Would you live... Ó, essa aqui é legal, a última. Would you live in zero gravity for one day? Você viveria em gravidade zero por um dia? Você passaria um dia inteiro só em gravidade zero? Iria para a escola, iria para casa, para a padaria?
flutuando assim, gravidade zero, por um dia. Você faria tudo que você faz hoje em gravidade zero? Ir ao banheiro em gravidade zero? Como é que se faz isso, gente? Não tenho nem ideia como é que faz isso. Comer lá, beber água em gravidade zero. Você faria tudo isso por um dia? Yes or no? Tá bom? Então vamos lá, guys. Quem vai perguntar primeiro aqui? Quem quer começar a fazer uma. Pode escolher qualquer question aqui, tá, guys? Só escolher. Tá bom? Mais que Cadê? Arthur? isso. Arthur, pergunta para a Estela, please. Do you like space movies? Yes. Which space movie do you like, Stella? Qual filme você gosta de espaço? Professor, eu não sei nenhum filme que eu assisti o nome. É impressionante. Ah, esqueci o nome. Eu tenho que olhar lá na minha Netflix. Ok. No problem. Tá tão. Ela gosta tanto que ela fica focada no filme. Ela nem lembra. Ela gosta do filme mesmo. Isso aí. Professor, Yes. até hoje eu nunca assisti um filme de que envolve o espaço, não, mas eu tenho um jogo aqui no videogame que simula. Que legal. É quase um filme. Assim, o jogo às vezes tem história. Então é meio que um filme, né? Tá certo, mas isso aí. Quando puder ver, tá bom, guys? Quem mais quer perguntar, guys? Me. Natan? Yes. Natan? Natan? Quem mais quer falar? Além do Natan? Deixa eu ver. Lavi? Cadê a Lavi? Lavi? Lavi, tá ouvindo, Lavi? Tá ouvindo? Ela viu, não tá ouvindo? Deixa eu ver, então. Pergunta pro Samuel. Natan, deixa eu ver se o Samuel tá ouvindo. Samuel? Estou ouvindo, teacher. Ah, Samuel, está ouvindo. Então, Natan, faz uma question pro Samuel, por favor. Do you like watching the stars? Você gosta de ver as estrelas, Samuel? Do like watching the stars? Como é que fala às vezes sim, às vezes não? Sometimes. Sometimes. Às vezes, right. Olha só, é watching, tá? Watching. Do you like watching the stars? Sabe, gosta de espirrar? Achim! Então, watching, ok? Watching, tá bom? Finge que tá espirrando. Watching the stars, ok? Perfect. Thank you, Nathan. Obrigado, Nathan. Samuel. Samuel, faz uma question para. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui, deixa eu escolher alguém aqui. Mandy, tá ouvindo, Mandy? Deixa eu ver se a Mandy tá ouvindo. A Sara? Cadê a Sara? Sara quer perguntar também? Faz para a Sara, então. Cadê a Sara? Sara? Hi. Hi, Sara, how are you? Okay. Alright, ok. Então, a Aika perguntou: o tema de hoje é Zatura, tá? É o filme, tá ok? Vai falar sobre filme Zatura, tá legal? Então, Samuel, faz uma question pra Sarah, please. Would you live in zero gravity for one day? Ah, aqui, Sarah. Would you live in zero gravity for one day? Você viveria em gravidade zero por um dia? Yes. Yes. Eu diria depende. Por quê? Porque como que você vai beber uma água se ela vai ficar flutuando? Ah, você vai beber assim, ela vai subir, né? Não, imagina ir ao banheiro assim, gente. Meu Misericórdia. Deus. Por isso é um só astronauta, Acho não. que seria diferente. Toma banho. Eu sei que eles tomam banho. Eu sei que os astronautas usam fralda no espaço. Que eles tomam banho com uma. Tipo uma. Pesquisa depois como é que eles lavam o cabelo no espaço. Professor, Não lava. professor, se você tomar banho de banheira, a água vai ficar flutuando, você vai tomar como? Mas não tem banheira no espaço, por isso mesmo, a gente tem uma mangueira. Guys, tem toda uma. Pesquisa depois, guys, depois. Como é que o astronauta faz as coisas? É bem legal. Você fica no teto da nave e daí você joga água, vai funcionar. A água Você vai passar. vai só lá em cima, joga o um copo d'água, a água vai até você. Já pensou? Exatamente. Teacher. Diga. É, eu vou saber que lá no espaço não
se pode tomar banho. Porque não? Não, porque lá no espaço, por causa de ter a gravidade, a água ela é muito, tipo, muito rara, sabe? Ela então, fica solta aí, né, flutuando. Isso. Então eles usam um borrifador de água, molham e lavam. Caramba, que legal, não sabia não. Parabéns, mas... Natália, olha só. Mas se uma pessoa ficar em gravidade zero, a gravidade zero vai estar na Terra, então todo mundo vai ficar assim também? Não, aí só você. Como é que você, tipo assim, você iria, só ficava só você em gravidade zero? Nada, isso é da hora. Daí eu aceitaria sem dúvida. Todo mundo no chão, você lá no teto, assim. Eu sou o Superman. Seria bem legal. Ah. Então, né, aranha, você fica lá na parede só assim. Mas ia ficar sem banho, né? Igual o Arthur falou aqui. Tito. Yes. Eu cheguei atrasada porque eu tava na minha aula da escola. Ah, no problem. A gente tá falando sobre o filme Zatura, tá ok? Vai ser sobre esse aqui, Zatura. Alright? Tito. Yes. Agora com o senhor. Fazer uma pergunta aqui. Do you know Kainomes? Do you know o quê? Kainomes. Ah, é na NASA. Eu não sei falar NASA em inglês ainda. Do you know NASA? Isso. Ah, do you know NASA? Você conhece a NASA. Se eu conheço de um falar. NASA em inglês significa National Aeronautic Space Administration. Administração Aeronáutica e Espacial Nacional dos Estados Unidos, tá? A NASA, ela é tipo aeronáutica, só que do espaço, ok? Uhum. Ah, guys, uma curiosidade. Você sabe que todo astronauta, ele pode ser indiano, pode ser brasileiro, pode ser americano, pode ser chinês, japonês, pode ser australiano, britânico. Todos eles têm que falar russo, porque a língua oficial do espaço é o russo, sabe disso? Todo astronauta tem que falar russo. É, isso aí. A gente, pra viajar, a gente tem que falar inglês. E pra ser astronauta, tem que falar russo. Sabia disso? Porque a língua do espaço é o russo. É, agora o astronauta não vem, não. Não? Então, quem quer ser astronauta aqui? Tem que aprender a falar Russian. Oi? Todo astronauta vai falar xingando agora. Vai falar xingando? Alright. So, guys... Alguém tem alguma dúvida com isso aqui? Alguma pergunta, alguma palavra que eu não falei aqui? Eu. Diga. Tem alguma dúvida, alguma pergunta? Do you like watching the stars? If I like watching the stars, I like watching stars. Eu gosto de ver as estrelas. Right? The constellations, as constelações. Conhece as Três Marias? A ursa maior, a ursa menor. Diga. Posso fazer uma pergunta para você também? Pode. Would you be an astronaut? An astronaut? I don't know. I think I wouldn't. I like the Earth. Eu gosto da Terra. Imagina, guys. Você ficar no espaço, qualquer erro lá, bum, o troço explode todo, você lá dentro. Deus me livre. Sim. Professor, outra coisa, em alguma matéria lá que a gente tá falando sobre espaço, lá na minha escola, a professora do nada disse que eles bebem xixi. Não é que eles bebem xixi, eu sei. Não, eles, é safado. É que é muito caro você levar água pro espaço. O que que eles fazem? Eles levam pequenas quantidades, tá? Não levam uma caixa de água. Não levam caixas d'água pro espaço, para eles usarem lá em cima, né? Porque eles ficam meio de lá na estação espacial. O astronauta vai e fica lá 6 meses, até um ano lá no espaço, tá? Então, tem que ter água para tomar banho, para escovar os dentes, para beber, certo? Só que aí, como é que eles fazem? Eles levam uma quantidade de água e quando acaba aquela água, o que acontece? Fica sem água? Não. Lá mesmo, na nave deles, tem um tratamento de água, que a água passa por ali. Então, a água que eles usam para dar descarga, ok? Para chegar a boca... Toda essa água, ela é tratada, ok, ali dentro, e é reutilizada. Então,
Então, a água que eles deram descarga, que eles cuspiram na pia, toda essa água, ela é reutilizada, tratada. Tomaram um banho, aquela água ali que já foi usada, ela é tratada, ela passa por vários filtros, fica limpinha, sem nenhuma micróbio, bactéria, nada, para eles usarem de novo, tá ok? Imagina se a água não fosse tratada, que nojo. Ah, senhor. Aí não é teu astronauta. Quem é aquele? É, mas essa parte... É, mas essa parte... O astronauta ia querer desistir. Exatamente. Ele ia pular da lava e falar, não, tô fora. Ia voltar pra Terra. Eu também. Professor, ele é um cometa humano. Yes. Professor, yes. Oh, Pro, mas se você pular da nave quando que ela estiver no espaço, você vira um cometa. E o cometa, ele pega fogo quando que ele entra na atmosfera. Verdade. Então, ia ter que esperar até voltar para lá, para a Terra, né? Coitado do astronauta. É por isso que eu não sou astronauta, tá vendo? Por isso que eu não vou ser. All right, guys. Você pula, você deve estar falando, por exemplo, meio estranho, tá? Olha aqui, cara. Olha aqui, ó. Vamos aqui, olha. Eu assisti esse filme. Olha só. Nunca viu? Depois vejo, mas é muito legal. Assista depois, Desatura. Tá, yes. Esse filme tem na conta infantil? Tem o quê? Esse filme tá na conta infantil também? Na conta infantil? Como assim? Na conta infantil da Netflix. Ah, eu não sei se tem na Netflix, tem que ver. Ah, eu não sei, guys. Depois tem que pensar se tem na Netflix. Eu não sei se tem lá, tá bom? Mas depois compra vocês assistem, porque é muito bom. Alright? Obrigada. Imagina. Aqui, guys. Zatura. Aqui, olha, tá vendo, cara? From the World of Jumanji. O que é From the World of Jumanji? Do mundo de Jumanji, ok? Então é parecido com o Jumanji. Por quê? O que acontece com o Jumanji, aquele outro filme? É um jogo que eles vão jogando. Não é nem videogame. É um jogo mesmo. Que eles vão jogando e vai. Tudo que eles jogam vira realidade. É a mesma coisa, só que no espaço. Tá ok? Então eles vão jogar um jogo no espaço? É, calma. Já vi, tá bom? Esses aqui são os irmãos, tá? Agora, vamos lá. Olha, a mysterious game sends two brothers flying into space. Ok, um misterioso jogo manda dois irmãos voando para o espaço. Where they must reach the planet Zatura or be trapped in galactic limbo forever. Onde eles devem alcançar o planeta Zatura, ou ficar presos no limbo galáctico para sempre, tá? Então é sobre esses irmãos aqui, tá aqui o joguinho atrás, tá vendo? Esses aqui são os irmãos, o Walter e Danny, tá legal? Quer dizer, os Jogos Vorazes? Esse aqui é o Pita, tá? O Pita dos Jogos Vorazes, é ele criança. Eles são os irmãos, começam a jogar esse jogo e tudo que eles jogam começa a virar realidade, tá ok? Pessoal, como é que eles sabem que eles têm que ir para a altura, pessoal? O quê? Professor, como é que eles sabem que eles têm que ir para a Zatura? Como é que eles sabem como jogar a Zatura? Não, como eles... Que eles têm que ir para a Zatura, professor. Porque tá nas regras do jogo. Tá na regra do jogo. Eles leem. Tá no manual. Aqui, two brothers, Walter and Danny. Ó, dois irmãos, Walter e Danny. Who don't get along. O que é get along? Não se dão bem, eles brigam demais. Who don't get along at all, não se dão bem de jeito nenhum. Are forced to spend, são forçados a passar, ou gastar o dia, olha, at home. O que, que é home? Casa. Home é? Casa. São forçados a passar o dia em casa, together, juntos. In the care, sob os cuidados of the grumpy older sister. O que é older sister? Quem sabe que é older sister? A irmã mais velha. Perfect. So, Lisa, okay? Lisa, she is Walter and Danny older sister. Quem que tem older sister? A Marcela, sei que tem, que ela falou uma vez. Quem que tem older brother? You have? Angelo have? So, I don't have an older sister or another brother. I am the older brother. Eu não tenho irmão mais velho. Eu sou o older brother. Mais nova. You are the older brother? Ok. Older brother too. É irmã mais nova, se eu me engano. I have a younger sister. Olha, se older sister
É irmã mais velha? O que é younger sister? Deve ser irmã mais nova. Então, I don't have a older sister. I have a younger sister. Because I am the older brother. I am older brother too. Ah, you're the older brother too. Okay, perfect. Alright. O que é grumpy, guys? Grumpy é rabugento, tá legal? Porque ela é meio brigona, tá? Ela briga com eles, tá legal? So, in the care of their grumpy older sister. Tá bom? Então, ela é meio brigona, tá ok? Aqui. In the care. O que é in the care, guys? Sobre os cuidados. Então, ela, por ser mais velha, ela cuida deles. Tá ok, guys? Alright. Como chama? Foi o nome do filme é Zatura. Tá bom? Teacher. Yes. Sabe como que eu descobri que care era cuidados? Como? Jogando Pokémon, que tem o They Care, que Ah. ele é o cuidador de Pokémons. O que que é take care, guys? É mais ótimo, Samuel. Também take care também é uma expressão. O que que é take care? Quando eu falo take care para alguém, digamos que a gente está conversando, aí eu vou embora, aí eu falo, ah, gente, see you later, bye, take care. O que que é take care? Se cuida. Legal? Ah, se cuida. Tá legal? Take care. Eu também falo assim, tá, eu botei aqui no chat, take care. Quando você fala take care para alguém, você está falando se cuida. Tá ok? Ah, então é por isso. Porque a gente dá o Ah. Pokémon dele para ele e a gente fica livre por um tempo. Se cuida, É, faz se sentido. cuida, take care. Viu? Por isso, tá Faz vendo? sentido. Tá Faz vendo? sentido. Então, quando você quiser falar pra alguém, se cuida, você diz take care. Eu falo, não é take care. Eu junto, tá? Take care. Take care, Entendi. tá? Se cuida. Ok? So, two brothers, Walter and Danny, who don't get along, eles não estão bem, brigam, at all, demais, ok? Are forced, são forçados, to spend a day, passar o dia, at home together. O que é together? Juntos? Juntos. Juntos. In the care. O que é in the care? Sob os cuidados of their grumpy, rabugento, older sister Lisa. Ok? So. Teacher. Yes. Então, eu sei que não tem nada a ver com a aula, mas como a gente está falando de filme hoje, você sabe se você, vai ter mais aulas sobre filmes assim? Vamos fazer mais lá, vamos ter mais aulas sobre filmes também, tá, guys? Vamos ter mais aulas sobre outros filmes também, alright? Eu tava Rapidinho. até aqui pensando se a gente podia fazer uma aula sobre o filme Rango. Já viu? Qual? Filme Rango. Podemos escrever. Bota aqui, escreve aqui nos comentários quais os filmes vocês querem que a gente fale nas próximas aulas. Tá? Escreve aqui nos comentários, tá bom? Escreve aqui no chat, alright? So. These are Walter and Danny, and this is Lisa, okay? So, guys, they discover a game. O que é a game? Um jogo, alright? They discover a game in the basement. Guys, a gente não tem muito, não é que não tenha, tá? No Brasil não tem muito o basement, tá legal? As casas não tem muito isso, tá ok? Algumas têm, mas é raro. Lá nos Estados Unidos é muito comum. Acho que toda casa, quase toda casa tem basement, ok? Não tem na Flórida, porque a Flórida ela foi construída em cima de um pântano. Então embaixo tem água, crocodilo. Então não tem basement na Flórida. Mas na maioria das casas dos Estados Unidos tem basement. O que é basement, guys? Porão. Porão, perfeito. Basement. Não tem muitas casas com porão no Brasil. Algumas têm, tá legal? Geralmente as mais antigas, tá legal? Ou então casas que a pessoa constrói sob medida lá, que ela pede lá, com o padrãozinho mais americano, mas é raro, tá legal? Nós não temos porão na casa, não é comum aqui. Alright, guys. But, só um instantinho. But, aqui, ó. Basement, eu falo basement, tá? Eu digo porão, alright? Pode falar. Como a gente mudou para uma casa aqui, aqui tem muitos apartamentos. Como aqui tem um apartamento que a gente guarda os negócios que sobrou da obra, Tem porão aí? um apartamento que a gente colocou os negócios da mudança e um apartamento para os cachorros dormir.
Ah, entendi. A gente colocou as mudanças, é tipo um porão, porque lá tá muito, mas muito bagunçado. Você Ah, entendi. casa tem três porão. Olha só. Então aí tem porão aí. Entendi. Perfeito. Não é comum ter porão aqui, alright? No Brasil não é muito comum. Ok? But. Yes, quem falou, teacher? Eu, Arthur. Ah, pode falar. Pode falar. Teacher, na verdade, na casa nos Estados Unidos tem sim porão, só que não é embaixo, é em cima. Então, aí não é porão, aí é sótão. Então, aí é attic. Tá? Porque tem porão, tem um sótão. O porão fica embaixo da casa, o sótão fica no alto. Tá bom? Aqui, algumas casas é mais comum ter sótão aqui no Brasil. Agora, porão não é muito comum. Alright? É attic. Não, eu digo assim: olha. Porão é basement. Então, aqui, olha. Basement. Ok? Opa, eu escrevi errado. Peraí. Basement. Ok? E sótão é attic, ok? Assim, olha. Attic. Attic é sótão, fica em cima. O porão fica embaixo da casa e o attic fica em cima da casa. É tipo um quartinho no telhado, ok? Basement, under the house, attic, on the top of the house, ok? O porão fica embaixo da casa, tá bom? Os dois você não vê, só se você entrar lá, é tipo um quarto secreto. O basement fica embaixo. E o attic fica em cima. Embaixo é o porão e em cima é o sótão, ok? Sótão, que eu digo attic. Assim, tá? Attic and basement. Alright, guys? Attic and basement. Ok? Alright. So, attic e basement. Ok, guys? So. They discover a game in the basement called Zatura. Eles descobrem um jogo no basement, no porão, chamado Zatura. Ok? Called Zatura. The boys start playing. Que start, guys? Start é começar. The boys start playing. Começa a jogar. When the game features, quando o jogo mostra ou apresenta a card, um cartão, ok? Saying, Meteor Rain. O que é Meteor Rain? Meteor Rain. Quem sabe o que é Meteor Rain? Pode escrever aqui. Escreve por favor aqui. Isso aí. Chuva de meteoros. Meteor Rain. Ok? Then the house is magically hit. É magicamente atingida. Ok? By o quê? Small meteors from space. O que é small meteors from space, guys? Pequenos meteoros. Exato. De onde? Do espaço. Perfect. Small meteors from space. Então, como é que eu digo meteoro? Meteor. Ok? Esse meteor, eu digo meteor. Ok? Meteors from space. Ok? Alguma dúvida, guys? Meteorito não. Meteoro. Tá. Meteoro. Meteorito, guys. Mirror. Não. Olha. Eu digo meteor. Ok, mirror, espelho, eu digo mirror, olha só, espelho, eu digo mirror, mirror, e meteoro, eu digo meteor, ok, meteor e mirror, meteor e mirror, ok, e qual a diferença aqui, ó, entre meteorito e meteoro? O meteoro é aquela pedra gigantesca que vem do espaço, aí ele vem entrando na atmosfera, ele vai que partindo em pedaços pequenos, esses pedaços pequenos são os meteoritos, ok? Os meteoritos são pedaços do meteoro, ok? Alright, guys. Você é aluno que dá aula? Thank you. Isso aí. Quando atinge o chão, é meteoro. Não, aí o. Não, é outra coisa. Asteroide, meteoro são coisas diferentes, tá, guys? Se eu não me engano, o asteroide é feito de gelo e poeira e o meteoro é uma rocha. Tá ligado? Se eu não me engano, é isso. Eu acho que é isso. Tá? Não tenho certeza. Alright, guys. Mas o meteorito, eles são pedaços de meteoro, tá ok? Então a casa é atingida por pequenos meteoros, alright? Aqui, ó. Eles começam a jogar lá e a casa inteira começa a cair meteoro na casa, destruir a casa toda aqui, olha. Olha lá. Alright? So, a meteor rain, uma chuva de meteoros, tá legal? So crazy. É crazy, ok?
Guys, vocês acham que isso aqui é crazy? Olha só. The brothers soon realize. Os irmãos logo percebem. Olha aqui, ó. Seria um outro cognato, tá legal? Realize não é realizar, tá legal? Realize é perceber, ok? Outro falso cognato, tá pegadinha. Você vê realize? Ah, realizar. Não. É realize é perceber, ok? The brothers soon realize, os irmãos logo percebem, ok? That their entire house, que a casa inteira, has ended up, acabou no. Aonde? Aonde está a casa deles? Aonde está a casa toda deles, guys? Eles vão para fora e percebem que a casa não está mais no chão. Aonde está a casa? No espaço, alright? Eles não sabem, eles estão jogando lá, mas eles percebem algo estranho lá, via uma luz lá de fora, lá na janela. Abre a porta, tá o sol lá fora. Eles estão vendo, eles, a casa tá no espaço. Olha eles aqui. Alright, guys. Eles nem perceberam, mas a casa já não tava mais lá. Alright? Aqui, olha. And that, e que, all the plays, todas as jogadas, will become real facts. Vão se tornar fatos reais. Ok? As long, enquanto, as they keep playing, Zatura. Então, tudo isso, tudo que eles jogarem, tudo que mostrar no jogo, vai continuar acontecendo enquanto eles jogarem, Zatura. Alright? So, guys, the brothers soon. O que é soon? Soon é logo, ok? Se você falar assim, ah, eu volto logo, I'll be back soon, ok? Soon. Eu não digo song, tá? É soon. Soon é logo, breve, tá ok? Então, guys, their entire house goes to space. Tá, eles estão lá dentro de casa, de repente, ouve um barulho estranho, vê lá uma coisa estranha flutuando lá fora. Quando ele chega lá fora, a casa já não tá mais no chão, ok? Não tem mais vizinho, não tem nada. A casa foi pro espaço, right? Literalmente. Ok, guys? É isso aí, olha. For the house to, olha aqui o anjo luto aqui. For the return to their house, they need to finish the game. Para a casa voltar ao lugar, eles têm que terminar o jogo, ok? Ah, aqui, olha. During the game, Lisa ends up being cryogenized in the bathroom. Durante o jogo, Lisa, lembra da Lisa, a irmã mais velha deles? Lisa ends up, durante o jogo, Lisa acaba sendo cryogenized, criogenizada no banheiro. Guys, o que que vocês acham que é cryogenized? Criogenizada. Hã? O que que vocês acham que é cryogenized? Exatamente, guys, aqui, olha. Cryogenized quer dizer frozen, ok? A Lisa é congelada, porque lá no mar, eles estão lá jogando, de repente sai uma carta. É, tripulante preso na câmara de criogênese. Os irmãos falam para ela que eles estavam no espaço, só que ela não acredita. Aí ela vai pro banheiro. Lá ela é congelada, tá, guys? Aqui, olha. Ela não morre, não, tá, guys? Ela fica bem, ela fica viva, ela só fica assim por 5 rodadas, tá ok? Mas depois ela volta ao normal. Alright, ninguém morre, não. But she is frozen, ok? Aqui tá aqui o Walter tentando aquecer ela com, acho que com maçarico, ok? So, Lisa gets up cryogenized in the bathroom. O que que é bathroom? Bathroom, o que que é bathroom? Bathroom, o que, guys? Banheiro. Eu não digo bathroom, olha. Bathroom. Bathroom. Eu boto a língua entre os dentes aqui, olha. Bathroom, ok? Bathroom. Bathroom. Bota a língua para fora, ok? Bathroom. Alright? E toilet. Toilet também é banheiro. Mas toilet vem do francês, ok? Não, também é banheiro, também toilet, também é banheiro, tá? Alright, guys. So she gets up in the frozen in the bathroom, que okay? Ela fica congelada. Alright, guys. She gets frozen. Alright. Como é que é? Vestiário, locker room. Nossa, locker room, tá? Ou changing room, tá bom? Mas banheiro é bathroom, ok? So Lisa gets up frozen, alright? Aqui, olha. They need to get over their anger at each other. Eles pensam que os irmãos precisam superar a raiva entre um, que eles têm um entre o outro, que eles brigam demais, ok, guys?
They need to get over. Precisam superar a raiva. Their anger. What's anger? Anger é raiva. Right? Their anger at each other, um pelo outro. So they can survive. Para que eles possam sobreviver. And make it, e consigo, to the end of the game. Ok? E consigo chegar até o fim do jogo. Ok? For this, para isso, they receive help. Help. They receive, what is help? Ajuda. From an astronaut. Ok? An astronaut. Who appears, que aparece, as a result of one of the game cards. O Danny, que é o mais novo, tá legal? Porque esse aqui. Esse aqui é o mais novo, aqui é o Danny. Ele tira uma carta dizendo, resgate o astronauta perdido, ok? E aparece esse cara aqui pra ajudar eles. Alright, guys? Aqui, olha. Opa, deixa eu voltar pra cá. They need. O que é need, guys? They need. Eles... They need. Eles precisam, exatamente. They need, ok? O que é anger? Anger é o quê? What's anger? Raiva, exatamente. Anger, ok? Anger é raiva. Anger não é angry, tá bom? Porque anger... Opa, oh my God. Oh my God. Porque olha só. Anger quer dizer o quê? Raiva. Agora, quando eu estou com raiva, raivoso, não é anger, é angry. Que conhece aquele jogo? Angry Birds. Angry Birds é o quê? Pássaros raivosos. Então, quando você está com raiva, você não está anger, você está angry. You are with anger, but you are angry. Você está com raiva, mas você está raivoso. Você não está raiva. É, eu estou raiva. Não, você está raivoso. You are angry, ok? Anger é a raiva. O verbo, o adjetivo, a qualidade é angry. Tá legal? Com Y no final. Tá bom? É, então, o Danny tira uma carta para resgatar o astronauta perdido. Ok? E eles salvam ele, que ele chega lá para ajudar eles. Alright, guys? Anger is a substantivo. É isso aí. A raiva é o substantivo e o raivoso é o adjetivo. Ok? Anger é raiva e angry é o. É o adjetivo, é a qualidade, ok? Alright, guys. Alguma dúvida aqui? Que, olha, appears, que aparece, ok? And they receive. Ninguém sabe o que é receive. Olha, for this, para isso, they receive help. Eles recebem ajuda, tá legal? Exatamente, receive, ok? Esse receive, guys, tanto é recebe, como receber, como também... É recibo, tá bom? Da loja. Sabe quando você compra alguma coisa e a pessoa te dá o recibo? Provando que você comprou? Isso também é receive. Você vai na loja lá, please, can you give me the receive? Você pode me dar o recibo, ok? Também é isso, tá bom? Receive. Eu digo receive, tá? Não é receive. Receive, tá? Receive. Survive, o que é survive? Sobre... Survive é sobreviver. Ok? Each other. O que é each other, guys? Esse each other aqui. Each other. Um ao outro, ok? Their anger at each other. A raiva que eles têm um pelo outro. Alright? Acho que tem uma palavra aqui que alguém está entendendo, guys? Há uma palavra aqui que eu perguntar. Anyone? No? Anyone here? Again? Appears. Appears, aparece. Tá bom? Appears. Bom, an astronaut who appears as a result. Que aparece, ele surge do nada, tá? Ele aparece lá fora, assim, flutuando. Aí ele abre a porta e puxa ele pra dentro, tá? Who appears as a result of one of the game cards. Tá legal? Guys, esse astronauta aqui, eu já tenho vídeo. Aparece ele sem capacete. Ele aparece também com roupa normal. Tá? Ele aparece com esse traje aqui. Mas eu não vou mostrar aqui, guys, ele, porque tem um spoiler de quem é ele. Tá legal? Eu não vou dar esse spoiler. Tá legal? Essa é a grande sacada do filme. Tem um grande spoiler sobre quem é esse astronauta, tá bom? Não vou falar aqui. Quem souber, também não bota aqui, não, tá? Não bota aqui, não, por favor, no chat. Não bota aqui, por favor.
quero, não quero dar spoiler para quem não viu o filme ainda, mas eu tenho uma grande sacada de quem é esse astronauta, tá bom, guys? Eu não vou falar quem é, não, tá? Por isso que eu botei ele aqui com um capacete, tá bom? Mas ele aparece, sim, mas quem é ele de verdade? Você tem que ver o filme, tá legal, guys? I won't ruin the mystery, não vou estragar o mistério, tá ok? Não lembra quem é ele? Ih, vou ter que ver de novo, ok? Alright, guys. Any doubt, guys? Alright. Isso aí, não escreve não, não dá spoiler não, deixa o povo curioso mesmo. Quem quiser saber, vê o filme. Alright, guys. Pesquisa aí, ok? Opa, oh my god. Volta. Ok? Guys, algum outro. Ah, day, o que é day, guys? Ok? Day, o que é day? Eles ou elas. Alright? Perfect. Ok? Olha o que o anjo botou aqui. I saw this movie, but it takes some time. Tem tempo que você viu também? Alright. Pode ver de novo. Alright, guys. Guys, ó, they, vou ler de novo. They need to get over. Superar, ok? Get over there. O que é there? There tem a ver com they. Certo? There tem a ver com they. Ok? There, deles, ok? Exatamente. Se they é eles, there é deles, ok? They're angry at each other, so they can survive and make it e chegar, ok? To the end of the game. O que é to the end of the game? To the end of the game. Que the end of the game é o quê? Fim do jogo. Perfect. Isso aí. O anjo tá aqui. There é pronome possessivo. Perfeito. Deles. For this. O que é for this? Para isso, ok? For this. For this. They receive. Ok? They receive. Ok? Help from an astronaut who appears, que aparece, who appears as a result of one of the game cards, ok? Que aparece como um resultado de um dos cartões do jogo. Alright, guys. Alguma dúvida aqui, uma palavra? It's, é pronto para você também? Pode ser, tá legal? Depende do contexto, tá legal? It's dog, deixa eu ver, tipo assim, o prédio da empresa, it's building, o prédio de quem? Da empresa, ok? Pode ser também, ok? Depende do contexto, mas pode ser também, it's, ok? Ah, guys, aqui, olha, then, esse aqui, guys, eu confesso que essa cena aqui, eu fiquei com muito medo quando era pequeno, tá, guys? Porque esse bicho que dá mó medo, ele bota uma casa escura, tá legal? Olha, then appears the Zorgons. Zorgons. Who are the Zorgons, guys? Olha, reptilian alligator-like aliens. Oh, reptilian alligator-like aliens. Who are always looking for warmth. Olha, essa palavra aqui eu digo warmth. Warmth, tá? Warmth. And have an insatiable appetite for meat. Ok? Então, o que é isso, guys? Esses aqui são os Zorgons. Eles têm uma nave, tá? Eles são inteligentes, tá? Não é um bicho qualquer. Eles são inteligentes. Eles têm a nave, eles... Então, tá bom? Eles são, aqui, olha. Aliens reptilianos que parecem um crocodilo. Tá aqui, olha. A cara dele aqui. Tá? Eu não botei outros porque eles são bem feios, bem... Depois fica com medo aqui. Tem outras cenas mais que dão mais medo deles, tá? Mas eu botei essa aqui. Eu botei essa aqui que tá mais leve. Tá legal? Aqui, olha. Who are always looking for warmth? Que estão sempre, olha, looking for é procurar, tá ok? Who are always looking for warmth? Esse warmth, guys, vou escrever aqui, olha. Olha, warmth é o contrário de quê? É o contrário de cold. É o quê? Hot. Hot é quente, no caso, né?
Mais ou menos. No caso, warmth é calor. Então, é o calor. Mas não é calor quando eu digo assim, ah, hoje tá muito calor. Não. Aí eu digo hot mesmo, tá legal? Hot. Today's too hot. Hoje tá muito quente. Esse calor que ele fala é tipo calor humano. Calor, tipo assim, de uma lareira. O calor. O substantivo calor, tá legal? Então, você não diz assim, a gente até fala, hoje tá calor. Mas você não fala assim, aquele fogo tá muito calor. Não. Aquele fogo tá muito quente. Ok? Então, nossa, a sala tá muito calor. O certo não é falar esse. O certo é falar tá muito quente. Porque calor é um substantivo. É uma coisa. O calor. O calor é o quê? Ele é quente. Entendeu? A qualidade é quente. O calor é o substantivo. Ok? Então, quando a gente fala tá calor, na verdade, o certo é falar tá quente. Ok? Porque o calor é o substantivo. Ok? Então, eles querem atrair tudo que faz... Eles estão atraídos por tudo que tem calor. Tá legal? Aqui, olha. Any have... An insatiable. O que é insatiable, guys? Insatiable é insaciável. O que é insaciável? Aquela coisa que você come, come, come e nunca tá satisfeito, tá legal? Eu, por exemplo, I'm insatiable for sushi. Eu amo sushi. Eu posso comer 10 mil toneladas de sushi que eu não fico nunca satisfeito, tá legal? Eu gosto muito. So, they have an insatiable appetite, ok? Insatiable, insaciável. Você come, come, come. Pode ser pizza, sorvete, doce. Tá legal? Você come, come, come e nunca tá satisfeito. Então, é insaciável. Right? Insatiable appetite for meat. O que, que é meat, guys? O que, que vocês acham que é meat? Carne, exatamente. Então, exatamente, guys. Então, no caso... aliás, no filme... O astronauta fala isso pra eles, tá legal? Porque o astronauta já conhece os órgãos. Ele foge deles há vários anos. Aí ele fala assim pra eles. Esses órgãos, eles só comem carne. Aí o garoto, ah, que bom. Aí ele, ô moleque, você é carne. Ele, ah, meu Deus. Tá bom? E aí eles têm que desligar a casa inteira. Desligar o fogão, desligar todas as luzes. Porque tudo que é aceso, tudo que tem luz, atrai eles. Então a casa fica lá, um breu no escuro no espaço, tá legal? Aí eles conseguem desviar deles. Só que aí a Lisa acorda, ela liga lá o fogão, liga várias coisas, aí eles vêm, ataca eles, mata todo mundo. Mentira, tô brincando. Não morre ninguém, não. Tá bom? Insaciável, isso aí. Porque, olha, a Marcela, professor, se serve com miojo, não tem cura. Alright. É insatiable. Insatiable é insaciável. Isso aí, o Gil botou aqui, é isso aí, insaciável. Insatiable. Ok? Aqui, olha, e... O que é alligators, guys? Alligator é o quê? Jacaré, ok? Alligator, isso parece jacaré, né? Alright, guys. Não, crocodile é crocodilo. Uma coisa, ó, são dois bichos diferentes, crocodilo e jacaré, tá legal? Aliás, tem uma diferença, o crocodile é muito maior, tá legal? E outra, se você ver a boca do jacaré e a boca do crocodilo, eu vou ensinar pra vocês como é que diferencia. O crocodilo, guys, o crocodile, esse aqui, ó, crocodile, he's bigger, ok? And his teeth are outside, are from the outside. O crocodilo é maior, the crocodile is bigger, e os dentes dele só ficam pra fora. Ele fecha a boca, assim, olha, o dente fica assim, olha, pra fora. Já o jacaré fica assim, olha, pra dentro. Quando o jacaré, quando o alligator... Close the mouth, a boca fica assim, olha. Tá? Opa, pra cá. Assim. Mas com o crocodilo fecha a boca, fica assim, olha. Pra fora, os dentes, tá legal? O dente fica pra fora, assim, bem... Assim, igual o dente. Tá vendo aqui a boca dele? Mesmo quando fecha a boca, os dentes ficam pra fora. O crocodile é assim. Mas no caso, ele parece um jacaré, tá legal? Você vê. Alright, guys. Pode falar, Marcelo. Pode escrever aqui. Pode escrever aqui. Alright, guys. And appetite. O que é appetite? O que é appetite? Apetite. Ok? Biology and teacher. I like biology. Eu gosto de biologia. Alright, guys. Alligator like aliens. Alienígenas que parecem jacarés. Alright. Reptilianos que parecem répteis, né? Aqui, olha. De novo. Olha aqui, olha. De novo a palavra aqui que a gente viu agora mais cedo. Aqui, olha. Appears. O que é appears mesmo? O que é appears que a gente viu agora? Aparece, ok? Then appears. Então aparecem o quê? Os órgãos, alright?
the Zorgons. Estão lá na casa, lá. Aí os aliens vêm, aparece a nave dos Zorgons. Aí eles têm que desligar a casa inteira, apagar as luzes e tal, desligar a chama na casa lá, pra casa ficar escura e fria, pra eles não acharem eles, tá legal? Mas só que aí, a Lisa que tá lá congelada, ela acorda e liga tudo, e aí eles invadem a casa e começam a fazer aquele terror lá na casa deles. Essa cena aqui, guys, eu confesso que eu era pequeno, eu tinha muito medo desses bichos, porque no filme eles botam lá a casa da escura, aparece eles lá, nem aparece muito bem eles, tá? Essa é a cena que mais aparece a cara, porque ele quase não aparece. Que aparece só os sons deles. Você vê a cauda arrastando deles ali. Você não vê eles. É por isso que dá medo. Você não vê eles no filme. Você vê o que ele tá fazendo. Você ouve lá a parede arranhando. Você não vê os órgãos. Você vê ele na casa. Então, por isso que dá medo. Legal? Você sabe que ele tá lá. Você ouve aqui. Vê a cauda dele. Vê a sombra dele. Mas você não vê ele. A hora que ele mais aparece é assim, mais ou menos. Então, dá um pouquinho de medo, tá, guys? Eu tinha o maior medo desse bicho quando era pequeno. Alright, guys. Eu vi esse filme quando era criança. Fiquei traumatizado. Alright, guys. Ah, aqui, olha. Outra expressão. Looking for. Looking for. Looking for. O que é to look for? To look for. Procurar. Right? Procurar. Okay? To look for. Procurar. Ok? So, they're looking for warmth. O que é warmth? O que é warmth que a gente viu agora? Warmth é o quê? Warmth. Você fica lá suando. Warmth é o quê? Não é hot. Calor. Perfeito. Warmth é calor. Alright? And have an insatiable appetite for meat. O que é an insatiable appetite for meat? Hã? Huh? What do they have? O que é isso aqui? Insatiable appetite for meat. What? What is it? Apetite insácio por carne. Perfeito, guys. Então, não é alguém que convidei para minha festa, tá bom, guys? Senão o bolo ia ser você. Alright? Qual o nome deles? Isso aí. Bom mesmo, isso aí. A Vitória botou aqui, a Leite também, Ângelo. Apetite insácio por carne. So, eles são os Zorgons, tá bom? Zorgons, no caso, não tem tradução, porque é o nome deles, tá, guys? Não traduz o nome. Alright. Ok, guys. So, always look. Ó, que é always? Que é always mesmo? Always é o quê? Always é o quê? É o contrário de never. Sempre. Exatamente. Perfeito, sempre. Ok. Then, ok, então. Then, appears the Zorgons. Reptilians, alligator-like. Esse alligator-like é parecidos com jacarés, tá bom? Alligator-like. Ou não é alligator, é alligator. De novo, som de R, tá legal? Alligator. Okay? Alligator, alright? Alligator-like aliens. O que é aliens? Aliens já sabe o que é, né, guys? Aliens. Who are always, não é never, always looking for warmth. And have an insatiable appetite for meat. Ok? Isso aí. O que a Marcela botou aqui? Imagina esses bichos na festa de aniversário. O bolo e seus convidados. Exatamente, guys. Alright. Hoje botou aqui no Brasil, né? Eles perguntam por luz e calor. Por isso que eles acham a casa. Que a casa está lá no espaço acesa, com luz acesa. Tem fogão lá, tem várias coisas quentes. Então eles acham a casa e tentam comer eles lá. Alright, guys. E, no caso, eles, guys, são tão assim, né, tanto devorar tudo que tem calor, que eles devoraram o próprio planeta deles, tá legal? Eles vêm de nave lá, procurando outros lugares, porque planeta deles, eles já devoraram tudo, tá legal? Eles comeram o próprio planeta deles. Então, eles são bem assim, bem legais. Alright, guys? É lógico, sou filme, guys. Ou será que não? Ou será que realmente existe? Hã? Do you believe in aliens? Do you believe in aliens, guys? Hã? Olha aqui. Do you? Hã? Believe in aliens? Hã? Do you believe in aliens? O sol não, pelo contrário, eles gostam do calor.
Legal, eles, sei lá, eles iam querer devorar o sol. Alright. Eles são atraídos pelo calor. Alright, guys. É isso aí. Ou será que não? Or not. Alright. Ah, guys. Aqui, olha. The brothers continue playing. Os irmãos continuam jogando. Alright. And another character appears. E outro personagem aparece. Ok? A robot. Oh, is a robot? That is a robot, okay? Who appears mainly, principalmente como, as a small toy that quickly grows in size. Supposedly, the robot should protect the players. But due to a malfunction, the robot starts attacking Walter. Okay, então, olha, olha. Os irmãos continuam jogando e aí aparece um robô, um cartão escrito: seu robô tá com defeito. Pro Walter. Aparece um robôzinho pequeno de brinquedo. Aí ele fala, ah, olha só, alguém tem um robôzinho agora. Só que o robô cresce. Aí o robô cresce e começa a atacar o Walter, que é o mais velho. Tá? Tecnicamente, o robô é para proteger eles, mas porque, olha, he has a malfunction, tem uma por causa de um defeito, ok? O robô começa a atacar e quer destruir o Walter. Aí ele tem uma cerca, você cortar a casa toda. Tá legal? Okay. The brother continues playing, and another character appears. Outro personagem aparece, ok? A robot, who appears mainly as a small toy, que aparece primeiro como, aparece principalmente como um pequeno brinquedo. Oh, Toy Story. Toy é o brinquedo, tá? As a small toy that quickly, rapidamente, grew up, grew in size, cresce de tamanho, porque ele fica o tamanho da pessoa normal, gigante. Supostamente, the robot should, deveria, okay? The robot should, o robô deveria protect, que protect, what is protect, guys? Proteger, isso aí, protect the players, jogadores, ok, perfeito. But due to a malfunction, devido ao defeito, ok? Isso aí. Toy Story, história de brinquedo. Perfeito. Malfunction, the robot starts attacking Walter. O que, que é attacking? Começa a atacar o Walter. Tá legal? Aqui, olha. A large fleet. Guys, o que, que é fleet? Fleet. Ah, outra coisa, guys. Mas aí, no caso, aparece uma outra carta e o Walter, uma carta que eu tenho que reprogramar. Aí o Walter fala reprogramar pro robô, aí ele passa a ficar bonzinho de novo, ele reprograma, se conserta, começa a atacar os órgãos, tá? Proteger as crianças, ok? Aqui, ó, a large fleet, grew é crescer, tá bom? No caso, grew é o, não, no caso é cresceu. O grew é o passado de grow é crescer, grew, cresceu, tá? E mainly, principalmente, tá bom? Mainly é principalmente, ok? A large fleet. Guys, fleet é frota. Tá legal? No caso, guys, aquela nave lá gigantesca lá que aparece, dos órgãos, ela é só uma nave, mas aparece um montão de naves cheias de órgãos cercar a casa toda. Tá? E eles não têm arma, não têm uma casa. A casa não tem raio laser, não tem nada pra se defender. Tá? Aí os órgãos começam a cercar a casa inteira, começam a atirar na casa, tá bom? Vários órgãos. Para as naves cercar a casa e começar a atirar neles, tá bom? Aqui, olha. Então, é aquele ditado, babau, tá bom? Aqui, olha. A large fleet of Zorgons appears, olha de novo a palavra, appears. Appears é o quê? Aparece, ok? And attacks the brothers. The brothers' house, opinião. And attacks the brothers' house. O que é the brothers' house? A casa de quem? De quem é a casa? The brother's house. A casa dos irmãos. Perfect. It is then, é aí, that Danny, esse é o Danny, é o mais novo, tá? Tem o Walter e o Danny é o mais novo, tá bom? That Danny reaches, o que, que é reaches? Reach é alcançar. Perfeito, dois irmãos. Reach é alcançar. Reaches the end. Alcança o fim, or and wins. Guys, o que que win? What is to win? Win é um verbo. Okay? Quando você perde o jogo, aparece lá,
Game over. Ganhar. Perfeito. Perfect. Game over. Ao contrário de win, ok? Quando você ganha lá, aparece you win, ok? You win, ok? You win, ou você venceu, ou você venceu, ou seja, you won, ok? Porque won é o passado de win, ok? Então, you won, você venceu, alright? Então, o Danny won the game, ele venceu o Danny, mas não venceu o jogo, alright? Wins the game, vence o jogo, alright? And giving rise to Zatura. Dando, como é que fala? Fazendo surgir Zatura. A huge black hole. Acontece, guys, que eles estavam enganados. Zatura não é um planeta. Zatura é um buraco negro, alright, guys? Eles achavam que Zatura era um, como é que fala? Era um planeta, mas na verdade, Zatura é um buraco negro. Alright, guys. That is Zatura, right? Aí a casa começa a ser sugada pelo buraco negro, tá bom? Aí, no caso, o Walter tá sendo quase... Aí o buraco negro, Zatura, começa a sugar os órgãos pra lá. Aí o Walter tá quase indo embora. Aí a Lisa vem e protege o Walter, só que ela é sugada pelo buraco negro, tá bom? Aí depois o Walter vai também. Aí depois, quando o Danny tá quase indo também, acaba o filme. Mentira, acaba não. Tô brincando. Aí, guys, tudo volta pro normal. Alright, guys? Porque eles venceram o jogo. Chegaram até o final. Alright, guys? What is a large fleet? Opa! A large fleet, guys. Oh, my God. A large fleet é o quê? Uma grande frota. Right? A large fleet, uma grande frota, alright? Aqui no caso está lá, large fleet of Zorgons, uma grande frota de Zorgons, alright? Várias naves, ok? So, guys, what is Zatura? Zatura is a black hole. E a frota? Frota são tipo vários navios, tá bom? No caso, todo espaço são várias naves, tá bom? Uma frota de naves, ok? Uma frota de navios. São vários, ok? Tipo um exército, alright? Opa, escrevi errado aqui. Zatura, guys. What is Zatura? Zatura is a black hole, alright? What is a black hole, guys? What is a black hole? This is a black hole. Buraco negro, perfect. So, what is Zatura? Zatura is a black hole. Okay, guys. Zatura is a black hole. All right. Okay. Opa, quem botou aqui? Isso aí. So, oh my God. So, a huge black hole. What is a huge black hole? Huge é o quê? Huge é o mesmo que big, ok? A huge black hole. Is a small black hole? No, it's a huge. Okay? A huge black hole, um grande, right? A big black hole, exactly, ok? This is it, alright, guys? So, guys, any other doubt, guys? Alguma outra dúvida? What is reach? Reach é alcançar, chegar. He reaches the end, ele alcança o fim do jogo. Okay, because he won, right? Reaches the end. Alcança o fim. And wins. What is win? Ele vence, alright? Giving rise, fazendo surgir, ok? Zatura, alright? A huge black hole. Um grande buraco negro, alright? Quanto H? É. Olha só, quanto H, né? Alright, guys. Any other doubt? Rise é surgir, levantar, right? Alguma outra dúvida? Alguma outra palavra aqui que não falei? Any other doubt? Attacks, ataca, ok. It is then, é então, ok? It's then, é então, right? Then, that Danny reaches, okay? Reach, giving, dando, ok? Dando início, fazendo surgir, dando início a Zatura,
Alright? Then é então. Alright? Aqui, ó. Then. Cadê o then? It is then, é então. Alright? Any other doubt, guys? Alguma dúvida? Any other word? Quer perguntar outra palavra? Que não falei ainda? No? No more? So, guys, the end, ok? Vou botar aqui pra aí. So, guys, teacher. Take care, guys. See you later. Esse astronauta. Teacher. Sou curioso. Yes. Sabe aquela parte que tenta descongelar a Lisa? Sim. Sabe o que eu lembrei? O quê? Uma vez a minha prima, ela pegou desodorante e um fósforo. Ela se deu o fósforo, pegou o desodorante, bateu assim no fósforo. Deu caramba! Aquele, deu aquele fogão. Isso daí dava pra descongelar a Lisa, viu? Minha nossa! Oh my God! Bye, teacher. Yes. Bye, teacher. Bye. Bye, bye, guys. Bye. Ensina o final do vídeo, guys. Acabou? Acabou, guys. É só um GIF. Só, não, isso aqui não tem a ver com o final, guys. Isso aqui é um GIF. Ah, tá. Esse é só falando para o filme, tá, guys? Esse é o astronauta dançando. Não, não é, não. Não é do filme, não. Essa right, história guys. Tá muito sinistra, Titi. Tá muito sinistra? Tá. All right. Boa tarde, Titi. Eu não falei nada porque eu cheguei atrasado. No problem. Teacher. All right. Yes. Tira uma dúvida fora da aula rapidinho para mim. Claro, manda no plantão. Manda no plantão, manda no. Me fala, no suporte. Ah, tá, ok, obrigado então. All right. Perfect. See you later. So, guys, see you next okay, class, guys. Right? See you next class. Vamos ver outros filmes depois, tá bom? Bota aí depois, manda pra mim lá no suporte. Ah, quero que eu fale sobre esse filme aqui, quero que fale sobre aquele filme lá. Manda lá pra mim, tá bom? Que eu recebo tudo, leio tudo, tá bom? Manda lá pra mim no suporte, alright? Nick. Yes. Alright. Como é que escreve o nome do filme mesmo? Zatura. Olha. Você vê aqui, olha. Opa. Aqui, olha. Zatura, aqui, olha. Aqui, olha. Z-A-T-H-U-R-A. Zatura. Uma aventura espacial. Alright? Ok. Alright, guys. So, see you later, guys. Alright? See you next class. Bye-bye. Bye, guys. Bye, guys. Hoje à noite é o senhor? Hoje sou eu também, no plantão. Tá, espero chegar cedo. Tá bom. Bye, guys.